E aí, minha gente, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe a resenha da linha completa Natura Lumina Cabelos Crespos. Aqui eu tenho o shampoo suave, condicionador intensivo, máscara fortificante, creme de pentear e fitagem e também gel ativador Hidra Brilho. O shampoo é para quem faz o low pool e os demais quem faz o no e low pool. O meu cabelo é um cabelo cacheado e eu adoro produtos que são indicados para cabelos crespos, porque quem tem cabelo seco, ressecado ou como eu costumo chamar, cabelo deserto, né? Você me entende muito bem, aquele cabelo assim, deserto, precisa conhecer essa linha, precisa conhecer. Eu estou hoje com um day after com um toque que eu queria muito que vocês conseguissem pegar no meu cabelo e sentir a maciez e principalmente quem tem raiz ressecada. Ontem eu senti e hoje mais ainda. Gente, a minha raiz, ela tá tão hidratada, tá tão assim, você sente o toque assim mais suave, a cutícula seladinha. E é incrível sentir isso. Seja aqui atrás ou então aqui na parte da frente, que é um pouco mais também ressecada, mais opaca. A sensação é só você aplicando desde o shampoo até o creme para pentear e o gel. É incrível, é um casamento realmente que vale a pena você conhecer a linha completa. Vamos lá então agora para os detalhes deles. Abordando a fragrância, eu adoro o cheirinho dessa linha. Aliás, cheirinho não, cheirão, porque é um perfume bem presente. Desde quando você lava o cabelo até enquanto o cabelo está secando, você vai sentir o cheiro o tempo todo. E depois também, hoje no day after, o cheirinho tá aqui, mas não está tão presente, tão assim, destacado quanto ontem. Tá mais tranquilo. Quem for uma pessoa mais sensível, talvez não se adapte tanto a essa fragrância. É um cheirinho mais de mato, isso é bacana, não é um cheiro adocicado, mas ele é um cheirinho bem presente. Em relação à composição, a linha toda tem uma composição um pouquinho mais química. Aqui o destaque vai para o óleo de castanha do Pará. Gente, eu descobri esse óleo tem pouco tempo, mas que óleo bom, meu Deus do céu. E também para a manteiga de murumuru. Toda linha contém como destaque esses dois ingredientes. Os demais componentes são mais químicos. O shampoo suave contém 300 ml. Ele é um shampoo que promete pouca espuma e de fato ele faz pouquíssima espuma. Além dele ser low pool, também não contém silicones. Ele é um shampoo que faz uma limpeza tão boa. Eu sempre aplico shampoo em meu cabelo duas vezes, não importa o dia. Eu sempre aplico duas vezes. Ele é um shampoo que limpa muito bem, faz pouca espuma. E quando você retira todo ele do cabelo, imagina que você já tivesse quase passado nele um condicionador. Ou melhor, você fez uma umectação antes e você está retirando aquela umectação e tem assim, olha o seu cabelo, a sensação é essa. O cabelo ele fica com um toque. Eu não me lembro de um shampoo que deixou meu cabelo com o toque que esse daqui deixou. Parece assim que é uma coisa que ele já sela a cutícula na hora que você aplica. A impressão que eu tive foi essa em relação a esse shampoo e eu amei isso. A máscara contém 250 ml e ela promete desembaraço e também resistência. Em relação à consistência, ela é bem densa, aquela máscara pesada que quase não se movimenta e também tem um efeito teia. Em relação à aplicação, eu falo para quem tem cabelo seco e ressecado, precisa conhecer essa máscara. Eu falo porque, gente, o meu cabelo é um cabelo de fato muito seco. Quando você aplica no cabelo, gente, é uma coisa assim que é imediata, a sensação de cabelo nutrido. Parece que você passou uma manteiga pura no cabelo. É isso que você sente. E você espalha pelo cabelo, desembaraça muito bem o cabelo, depois vem e ó, massagem. A ação dela é rápida, 3 minutinhos no banho mesmo, é um tempo suficiente para o efeito dela. Sério, é só usando. E você sente de fato uma coisinha aqui, ó. Brilho e selagem da fibra. O cabelo, o toque dele, a mão escorrega e dá para sentir a manteiga e o óleo presente na fibra. Continua, a nutrição tá ali presente, pesada. Então, quem tem cabelo seco, aposte essa máscara porque você vai adorar. O condicionador de 300 ml
também promete, assim como a máscara, desembaraço e resistência. Em relação à consistência, ele é consistente e cremoso. Ele é muito cremoso, é um toque realmente gostoso demais. Em relação à aplicação, confesso a vocês que eu achei que não seria necessário aplicar condicionador após a máscara, porque o cabelo fica bem seladinho. Mas quando você aplica ele, o cabelo fica mais desmaiado, o dedo desliza mais facilmente pelo cabelo. Então assim, ele fica mais fácil de pentear. E depois eu vi aqui que realmente ele promete isso e fica um toque realmente gostoso. A mão fica escorregadia até nas partes que são aqui, ó, mais secas, mais porosas, que é essa partezinha aqui de trás e também aqui, ó, na parte da frente. Gostei bastante, achei realmente que ele fechou o ciclo de lavagem. Pra mim foi isso. Agora vamos de creme de pentear de 300ml e gel ativador com 240 gramas. Eu apliquei aqui desse lado esquerdo o gel e o creme. E aqui no direito apenas o creme para pentear. Daqui a pouquinho eu falo pra vocês com relação a isso aqui. Sobre a aplicação em si, o creme para pentear é um creme que é de médio para mais assim, denso, mais pesadinho, sabe? Muito cremoso, e a aplicação dele é aquela aplicação condicionante, que você sente o cabelo assim bem seladinho, naquelas partes difíceis que parece que você não passou nada, gente. Aqui você parece que passou tudo e o cabelo ficou assim, certinho. É aquilo que você precisa para aquele pedacinho que é poroso. É isso que eu tô falando, é nesse ponto, sabe? Aquele pedacinho assim esquisito que eu sempre reclamo aqui atrás. Gente, o toque fica o cabelo assim escorregadio, escorregadio. É algo assim que é muito bom. E o gel, por cima, ele justamente ele dá esse fechamento. Parece que ele cria tipo uma película na fibra capilar e fica assim com um toque muito macio. Quando o cabelo secou, o que eu senti, eu passei a mão assim para poder ver se estava ainda molhado, úmido e tal. E a sensação, tanto ontem quanto hoje, é no cabelo muito macio. E esse macio, ele se reflete de seguinte maneira. É um cabelo que você passa a mão e, como eu falei no começo, é um cabelo que tá assim, escorregadio, tá com uma fibra gostosa. Deixa eu chegar aqui mais pertinho. Olha só, o quanto tá uma raiz, de fato, com brilho e um toque, gente, que é um toque muito assim, diferente, é diferente. Em relação ao lado com gel e creme, e o lado somente com creme, deixa eu colocar aqui mais certinho, pra comparar. Em termos de definição, pra mim os dois estão bem definidos. Até parece que o lado de cá, que é somente creme, tá um pouquinho mais incluído, mas assim, é pouca coisa. E tem também um pouco mais de volume, mas assim também não é muito volumão não. Não é muito volumão. Aqui, ele tá um pouquinho maior. Não sei se é impressão minha, mas aqui no vídeo, o que eu sinto é um pouquinho mais de comprimento, assim, pouquinha coisa. Em relação à parte aqui da frente, que eu sempre acho difícil de poder ter uma duração boa no day after, olhem só o brilho desse cabelo. Como que tá? Olhem esse brilho. Olha como é que tá aqui, gente. Aquela parte que fica fofa. Aqui geralmente não fica fofo, não. Mas aqui atrás geralmente fica fofo em algumas partes que são mais porosas. Tá uma raiz tão certinha, com tanto brilho. Só que não é uma raiz que tá assim, sabe? Que vem creme na mão, que transfere, que fica aquele toque esquisito. Não vem, não vem. É um cabelo de fato que tá macio. Tá hidratado e nutrido, nutrido. É um cabelo gostoso. Agora eu coloquei de lado, até ficou bacana. Achei que não fosse ficar assim não, mas ficou. Porque como eu parti tão certinho ao meio, não achei que fosse ficar assim. Gente, tá uma coisa assim que, meu Deus. Meu Deus, tá sensacional esse cabelo. Ó, deixa eu jogar ele pra cá. Só poder mostrar ele assim. Aqui, ó, eu tenho essa partezinha que é mais curta. E olhem como é que ela está altamente com brilho. Com brilho, totalmente nutrida e selada. E selada, tá uma coisa assim maravilhosa. Voltei aqui com ele ao meio e acabei ganhando um pouco mais de volume. E ele ficou mais lindo do que estava. E eu tô chata, mas realmente, gente, ele tá lindo demais. O lado de cá, ele é um pouquinho mais soltinho, porque tem creme e gel. O gel faz isso, fica mais soltinho, mais definidinho. Vocês podem ver aqui. Olhem isso, olhem essas pontinhas, como realmente estão
lindas. Aqui também está. Também está, mas aqui a definição ela é mais acentuada. Então, o casamento, de fato, do creme com gel é uma coisa assim que perfeita, perfeita. Não fica pozinho branco, não fica branco, nada do tipo. É isso aqui que vocês estão vendo nesse day after. Eu achei a linha toda maravilhosa. Eu tinha uma expectativa porque eu já tinha visto resenhas dessa linha, mas assim, uma coisa é você ver, outra coisa é você usar. Quem tem cabelo seco, ressecado, poroso, super indico. Super indico. E, gente, isso aqui é só você aplicando para poder sentir. Em relação a custo-benefício, vou deixar aqui embaixo todos os detalhes da linha completa. Eu recebi essa linha da Cíntia, ela vende Natura, vou deixar aqui embaixo o link dela e o cupom de desconto com o meu nome, que é o Cássia10. Então, quer comprar a linha? Clica aqui embaixo, tem desconto pra você adquirir tranquilamente. Gente, eu adorei e eu indico por quê? Porque de fato em mim fez um efeito muito bom. Eu tinha uma visão sobre ela, mas realmente até você usar, falar assim, poxa, de fato faz diferença, faz diferença. Em relação à fragrância, cheirinho hoje é super suave, ele fica assim mais presente mesmo no dia que você aplica. O bom da Natura também é que você tem refil. Então você pode comprar depois e só vir aqui e reabastecer. Fica mais em conta e também você ajuda o meio ambiente. É vegano, tem esse pensamento mais com relação à parte do frasco e tudo. Então realmente eu acho que vale a pena. Esse vídeo de hoje, espero muitíssimo que vocês gostem. Quem já usou a linha, me conte aqui embaixo, quero muito saber. Beijão, todo mundo com Deus, tchauzinho, até o próximo vídeo.